todo lugar. Tá no medo e na dor, na alegria da vida que é o amor. Você se comunica através de música e exerce o afeto. A música é extremamente estruturante. Extremamente, ela promove a estruturação do self, a estruturação psíquica. Imagina que se você tiver com um caldeirão de emoções, a música dá uma fluência para isso, mas veja, a música tem ritmo, melodia e harmonia. Esses três elementos muito fortes, muito poderosos, que ajudam a organizar qualquer confusão mental ou emocional. CAPS, o Centro de Atenção Psicossocial, né, ele é um dispositivo que foi criado para ser uma alternativa à internação, né, um dispositivo substitutivo do modelo hospitalocêntrico. E ele também é um local onde você oferece a possibilidade de atenção diária, de uma organização de um cotidiano, para que nesse cotidiano se dê uma construção de vida, né? Eu comecei a trabalhar como músico profissionalmente com 15, 16 anos, mais ou menos, e daí eu já sabia que eu estaria sempre tocando. Mas tinha uma questão, né? Eu pensava assim, o que eu vou estudar? Qual vai ser minha formação acadêmica? O que eu vou fazer? Porque me assustava a dificuldade de sobrevivência com a música. E eu ficava pensando, mas música não dá dinheiro, é difícil viver disso. Eu comecei a saber da musicoterapia fazendo pesquisas. Essas pesquisas que o jovem faz, mercado de trabalho, o que existe de novo, e de repente eu vi uma reportagem, não me lembro bem aonde, não existia internet na época, foi em alguma revista, musicoterapia, modos novos e alternativos de promoção da saúde, né? Eu me especializei em saúde mental. Eu tinha um interesse muito grande por entender a mente inconsciente do ser humano. E eu estava fazendo uma peça que o diretor tinha uma assistente, e essa assistente chegou para mim e falou: Leandro, eu fui convidada para trabalhar num coral, me chamaram assim, você não quer reger um coral de loucos num hospital psiquiátrico? E eu não tenho tempo para isso, você teria interesse? Eu falei, interesse? De manhã você tem uma oficina aberta onde a pessoa chega, entra e participa, e de tarde você tem especificamente um grupo onde tem um terapeuta trabalhando com uma linguagem, né? Por exemplo, segunda e terça sou eu que trabalho com a música. Oficina é um termo muito usado nos CAPS quando você quer falar que vai fazer uma atividade criativa ou de geração de renda, né? Então você basicamente oferece os instrumentos musicais e você oferece a oportunidade das pessoas tocarem juntas. Você vai para um coletivo, você vai contribuir com o que está forte em você e o outro, de repente, tem forte nele o que está fraco em você. Então, esses padrões de troca vão se estabelecendo. Daí começa a se dar criação de um corpo sonoro coletivo, as interações através da linguagem musical. O instrumento que você escolher, ele está relacionado à função que você quer ocupar num grupo. Eu me chamo Diego Santos Oliveira, mais famoso Demais. Meu instrumento musical é o saxofone, meu ex. A música, para mim, é um estado físico orbitante que me deixa feliz. Ela eleva meu espírito, minha alma a um patamar de espaço, céu, superior. Acho que bossa nova é brasileira, chorim também. Bossa, chorim, jazz, blues. Ser músico é muito importante. Deixa a gente tranquilo, organiza a mente.
Meu nome é Wellington, a música pra mim é dedicação, amor e paz também. Acalma, tranquiliza, me sinto bem realmente, me dá prazer também, é ótimo. Cada instrumento eu acho importante se dedicar, é interessante, cada um eu vou aprendendo. Meu nome é Kátia. Sem música eu não existo. Há 5 anos atrás, ter conhecido o Leandro e ter passado a frequentar as oficinas de musicoterapia, ela significou uma mudança total na minha vida. Hoje eu não vivo mais sem música. A música já me dá, é quem me dá o motivo para sair da cama. Eu toco surdo de primeira, o surdo de segunda, toco surdo de terceira. O meu instrumento lá é a caixa, né? Mas também toco chocalho, enfim, agogô, todos os instrumentos. Mas o meu instrumento do coração, sem dúvida, é o violão, né? Uma harmonia, assim, que tá sempre comigo. Então eu também dou aula de música, eu tenho alunos de violão, eu monto coral, enfim, eu procuro ir colocando música em todo e qualquer lugar que eu vá passando, que é para manter a vida pulsando. Senão, sem música, a vida é muito chata. Meu nome é Marco Tadeus, a música... É uma terapia, isso significa tudo, né? Significa tudo agora no momento. Você coloca tudo de bom pra fora e tudo de ruim também. Então, a partir desse momento, acho que você não fica devendo nada. Tanto nas coisas boas quanto nas coisas ruins também. Eu gosto de guitarra, mas eu só sei arranhar um pouquinho só. Eu gosto de ver aqueles guitarristas tocando, solando, eu gosto muito. Aquele que não tem família é confinado para sempre. E recebe um rótulo. Crônico social. Mesmo depois de terminado o processo da loucura que o levou ao internamento, ele continua aqui. Sem ter para onde ir. Ou voltar. Por que uma pessoa entrava no hospício e não saía, né? Era necessário tirar a pessoa do convívio social. E quando você prende uma pessoa por muito tempo, para que você mantenha ela presa no lugar, você precisa amarrar, você precisa bater, você precisa punir. A liberdade de ir e vir acabou. Sequelas não acabam com o tempo, amenizam. Quando passam em minha mente as horas de espera, sinceramente, tenho dó de mim. Nó na garganta, choro estagnado, revolta acompanhada de longo suspiro. Ainda hoje, anos depois, a espera é por demais agoniante. Horas, minutos, segundos são eternidades martirizantes. Não começam hoje. Adormeceram a muito custo. Comigo. Essa espera, ó Deus, é como nunca pagar o pecado original. É ser condenado à morte várias vezes. Quem disse que só se morre uma vez? Eletroconvulsoterapia. Qualquer remédio utilizado em excesso, ele limita as condições de resposta de um ser humano e ele tem uma série de efeitos colaterais.
Você tem uma pessoa deitada no leito, amarrada, com eletrodos na cabeça. Você está com a faca e o queijo na mão para simplesmente jogar disparar uma voltagem mais alta do que o necessário. Digamos que dos anos 30 aos anos 80 inteiros, a prática do uso do eletrochoque como punição era muito comum. O eletrochoque, ele era uma coisa assim, olha, se comporta direitinho, faz isso, isso, isso que a gente está mandando, senão você já sabe. A Anísia da Silveira já vinha falando, fazendo um trabalho onde ela introduziu as artes na saúde mental. Isso, ela começou a se tornar uma referência internacional. O Brasil é o lugar onde mais se avançou nesse aspecto. Isso tem a ver com o fato também da existência da Anísia da Silveira e pessoas como a Dona Ivone Lara, que além de ser grande compositora de samba, trabalhava como enfermeira aqui junto com a Anísia e fazia os primeiros grupos de música que aconteceram aqui no Anísia. Às vezes, quando eu venho aqui tocar com meus clientes, eu penso muito nela, sabe? Falo, saravá a terra que eu estou pisando, porque teve gente muito avançada aqui antes de mim, né? Aqui no Brasil, dos anos 80 até 1999, quando os CAPs foram criados, foi um trabalho de luta muito grande contra o manicômio. O período que antecedeu a promulgação da Constituição de 1988 era um período onde as pessoas, já de saco cheio da ditadura na época, pensavam na importância das liberdades individuais, da qualidade de vida do ser humano. Nós já temos avanço científico suficiente para saber que a internação precisa ser substituída. Minha avó foi a minha primeira professora de música. A gente resolveu que ela ia me dar aula quando eu tinha 7 anos de idade. Ela era violinista, ela trabalhou com Villa-Lobos na década de 20. Ela se chama Ixa de Queiroz Sampaio, que era conhecida como a Ixa Sampaio. Nos anos 20, ela foi uma das mais importantes declamadoras de poema da rádio nessa época. Ela era violinista do Teatro Municipal e trabalhava com Villa-Lobos no Orfeão de Professores. Eu sofria muito bullying porque o meu papo era assim, era Chopin, Mozart, Beethoven. Pessoas olhavam para mim e começavam a rir. Minha avó, quando se formou em música, meu avô Luiz, 1942. Então, quando eu estava com 12 anos, eu toquei na minha primeira banda. Alguns colegas queriam montar uma banda e tal, aí eu cheguei perto e falei, olha, eu toco teclado. Em 1989, eu fiz um show grande no Scala, que na época era Babilônia. Esse, para mim, é o marco da minha vida de músico profissional. A partir dali, eu comecei a tocar na noite. Me chamo Maria de Jesus, sou mãe desse rapazinho chamado Cleiton. O Cleiton frequenta o CAPS quando ele surtou, isso em 2013. Os medicamentos não eram suficientes, tinha que ter algo para preencher a mente também. Quando ele deu entrada, que começou novamente uma nova etapa, aí foi melhorando. Ele se interessou bastante, porque quando ele me apresentou o musicoterapeuta, Leandro, ele estava radiante, ele estava feliz. Cleito deu uma melhorada, Cleito, sabe, ficou bem. Não era para mim estar participando, porque eu não sou um cliente, né, vamos dizer assim. Eu sou uma pessoa dita normal. Amo essa terapia, essa musicoterapia. Gosto muito. Abri um espaçozinho pra mim.
Dr. Verdun, ele começou a frequentar o CAPS no início desse ano. Ele teve um surto há 5 anos, então ele se isolou, né? E o psicólogo tentou várias vezes que ele viesse para cá, até que conseguiu. E a Baixa de Deus foi a 8ª maravilha do mundo. Então, o Verdun, ele melhorou, vamos dizer assim, uns 80%. Ele está interagindo com as pessoas, que ele se isolava, né? Ele já estava com mania de perseguição, ele se sente muito bem aqui. E eu incentivo ele a tudo, né? A desenhar, a cantar, né? A participar, a viver, ele tem que viver. Meu nome é Zuleika Souza, eu trabalho aqui há 7 anos como oficineira para a geração de renda. Meu trabalho aqui é ensiná-los algum ofício, uma maneira deles ganharem dinheiro lá fora, na vida, ou aqui dentro mesmo. A gente entende aqui no CAPS que tratamento não é só psiquiatra e nem psicólogo. Uma oficina, uma convivência, é um desenho, uma expressão, faz parte do tratamento. A diversidade em si é o caminho de qualquer instituição, porque faz com que o sujeito que vá vivê-la se aproprie de pedaços dela para chegar ao todo. Eu vim de Olinda, Pernambuco, formei em medicina, mas não exercia profissão nessa época. Conheci Nise, assim, ao acaso, e vim trabalhar com ela. Eu fiquei trabalhando com ela na Casa das Palmeiras. A história do Espaço Aberto a Tempo é muito linda, porque é uma instituição criada a partir da resistência de alguns funcionários. A ideia original é recortar completamente o espaço e fazer simultaneamente uma opção de atividades. E assim, cada dia é uma linguagem diferente, né? A partir do princípio que a pessoa que tem um sofrimento intenso na alma tem dificuldade de comunicar-se. Essas linguagens eram formas de comunicação. Porque na Idade Média, as famílias se livravam dos loucos, daqueles que não eram muito normais, em barcos, colocavam em barcos. Uma autonomia desejada por nós, né? Uma atividade dela de ponta, ela é um ponta de lança na sociedade. Eu faço essas sessões de 1996 para cá. Que a pessoa está andando no CAPS, está ouvindo o som, ela vai se sentindo atraída, ela fala, oh, que legal, o que está acontecendo aqui? Aí as pessoas entram, começam a dançar e tal. Declarei para as pessoas, ó, agora a oficina é aberta. Qualquer pessoa do bairro, ou qualquer familiar, ou pessoas de outros CAPS podem vir participar. 1, 2, 3 e 4. Naquele momento ali, começou a surgir um movimento de improvisadores. É o alterado Jazz Band. Eu falei, tá, legal. A gente já tocou na UERJ algumas vezes. Às vezes a gente toca em outros CAPs. Todo ano tem um dia de luta antimanicomial. Esse ano teve e foi no Circo Voador. Foi muito legal. É, claro, comecei a ter um pouco mais de confiança e crédito com o mundo, né? Quando aquele rapaz ali entrou, né? Acho que ele estava desavisado, ele. E me convidou para, junto com os demais, compor, né? Um grupo de amigos, né? Para montar uma oficina de música, entendeu? Depois que eu entrei com o Leandro, a minha música está sendo excelente, porque eu tive uma internação aqui na Casa do Sol, eu não conseguia nada, tá? E hoje, pra mim, eu estou me estabelecendo a minha vida, estou fazendo meu curso agora de enfermagem. Tudo que eu pedi a Deus com fé, eu estou conseguindo através do Leandro, que ele me deu, me ajudou muito mesmo. Olha, como eu peguei a chikungunya, aí eu procurei mexer nisso para poder mexer comigo.
que você pode até entrar em depressão por causa da chikungunya. Eu acho que a música é um estado de espírito sonoro das nossas almas, né? Parece tocar-nos quando não estamos muito com o próprio mente achando que estamos vivos, não? Eu era muito antidepressiva, hoje eu sou uma mulher aberta. Eu era muito isolado. Aí desde quando eu comecei a vir pra cá, aí eu passei a ser mais feliz. Olha, na coisa do Leandro, eu mexo em tudo. Tudo. Às vezes ele me procura, eu tô na bateria. Nem sei tocar bateria, tô lá, eu lá, mexendo nele. Tem uma hora que eu tô lá no tambor, sem saber eu tocar, tô lá. Eu passei a escutar mais as músicas, a sentir mais as músicas, foi através do nosso doutor. O que eu quero dizer, palavra assim mais simples, nos iguala, nos nivela, né? Entendeu? Quando estamos com a música. A manga rosa, quero gosto pro sul. Chamo sapote, joá, jabuticate, olha maduro. E no assunto de mucajá, pele macia, é carne de cabelo. O repertório ele é definido nas sessões de musicoterapia, né? Porque na sessão o microfone está sempre aberto para quem quiser cantar e eu falo, fulano, o que, que você vai cantar? Ciclano, o que, que você vai cantar? E as pessoas fazem suas escolhas, essas escolhas têm a ver com o momento de vida que a pessoa está vivendo. Tocar para mim com a banda é um momento de muita alegria, de muita felicidade. Eu sei que eu estou com pessoas que são muito autênticas. Então, quando a gente vai tocar, essa autenticidade ela está se colocando em jogo. Me sinto fazendo parte disso. Pessoas que estão exercendo o seu direito de ter voz. É uma oportunidade de prestar um serviço para as pessoas nesse sentido. Eu sinto uma alegria muito grande. Mas isso é só um lado da questão. O outro lado muito forte é o prazer que a música me proporciona, o fazer musical me proporciona. Eu quero tocar a música Alegria da Vida, que foi composta por Aurélio Bender. O Aurélio Bender foi meu ex-marido, é o pai dos meus filhos. Ele já faleceu, era um grande músico, e ele deixou como herança o Fusca, o violão e 300 músicas inéditas. E a gente está trabalhando com a música Alegria da Vida. Coisa linda que habita em todo lugar, tá no medo e na dor, na alegria da vida que é o amor, na alegria da vida que é o amor. O coração é quem tem de poesia com sentimento, pois sente mais forte as emoções que ela provoca.